DNA. Boa tarde, Santa Maria. Começa agora o DNA, o programa de entrevistas que revela a identidade da nossa gente. Eu sou Cassiano Cavalheiro e o DNA conta com a técnica do nosso amigo Marcelo Cabala e com a produção de Leandra Kruber. E aqui no DNA, nós te convidamos a conhecer um pouco mais da história de algumas personalidades que se destacam em diferentes áreas de atuação em Santa Maria e também na nossa região. E hoje, para falar um pouquinho mais a respeito da nossa entrevistada, a gente volta no tempo para o ano de 1979. Vamos lembrar o que acontecia no Brasil nesse ano? João Figueiredo toma posse como 30º presidente do Brasil. É fundada a Associação Nacional dos Jornais, com o objetivo de defender a liberdade de imprensa. Morre nesse ano Alziro Zarur, que foi o fundador da Legião da Boa Vontade. Em 1979, nasceram algumas personalidades que são bastante conhecidas. Nascem Marcos Mion, apresentador, e a cantora Negra Lee. Também nascem nesse ano as atrizes Débora Seco e Juliana Paes. E no dia 27 de setembro de 1979, nascia a nossa entrevistada de hoje, Elisiane Rui, dentista e uma das duas rainhas do carnaval de 1997. Bem-vinda, Elisiane. Boa tarde, Cassiano. Muito obrigada pelo convite, por estar aqui hoje para relembrarmos mais uma vez o carnaval de 1997. Que ficou tão marcado, né, Elisiane? Muito. Eu acho que todo mundo que gosta do carnaval, acho que nunca esqueceu. Tu sabes que a gente tem recebido ao longo desses últimos dias várias personalidades que também são marcantes no carnaval, né? E de uma forma ou de outra, todo mundo lembra do ano em que Santa Maria teve duas rainhas do carnaval, o que foi um fato bem atípico, né? Porque na época era uma grande mobilização, o concurso Sim. Rainha do Carnaval por si só, né? Ele já era um evento. Era o evento mais esperado do ano. E naquele ano, então, acontece de ter duas rainhas. A gente vai contar essa história. Deixa eu contar um pouquinho mais de quem é a Elisiane Rui. Ela é apaixonada por viajar e também por se aventurar na culinária. Inclusive, quem acompanha ela nas redes sociais está sempre vendo ali alguma história dela na cozinha, assando um pão, alguma coisa, né? Está sempre ali inventando alguma coisa. Na adolescência, ela participou de alguns desfiles e concursos de beleza aqui em Santa Maria. Mas sempre atendendo a convites, nem sempre por vontade própria. Ela não era muito fã, não. Foi convidada para concorrer à Rainha do Carnaval, representando a Associação da Aviação Férrea de Santa Maria, em 1997. Se na época o concurso por si só já era, né, comentado, disputado, repercutia bastante aí em toda a mídia e na cidade, imagina com um erro no somatório das notas e com duas rainhas reconhecidas. Aí entrou para a história mesmo. Após esse episódio, a vida seguiu. Elisiane se formou em odontologia na UBRA de Cachoeira do Sul em 2007. Ela trabalhou em diferentes cidades, como Ipirá, na Bahia, em Pelotas, Quevedo, aqui em Santa Maria, na Prefeitura de Santa Maria, e também em consultório particular de odontologia. Em 2016, casou com Nereu Mesomo. Na época, assumiu também a Imperial Sucos. Eles repaginaram a empresa e apostaram no ramo de alimentação. Um tempo depois, deu uma vontade de viajar, de passar um período fora. Eles passaram a empresa adiante e Elisiane atualmente se dedica exclusivamente à sua vida pessoal, então, ao marido, na expectativa também para fazer viagens, e aos felinos, que ela gosta tanto dos seus gatos. É isso, né, Elisiane? É isso. Resumidamente. Eu acho que foi um resumo, né? Contando um pouquinho da minha história, e hoje eu me dedico à minha casa, à minha família, aos gatos, como tu falaste, né? E gosto muito do ramo da culinária, tô sempre inventando alguma coisa e gostamos muito de viajar. Estamos agora
pouco parado em função da pandemia, né? Uhum. E mas... tu me falavas antes, inclusive, da gente entrar no ar, que tu tava por ir lá para a Rússia, para aqueles lados de lá, né? Antes de estourar essa guerra horrenda que tá acontecendo lá. A nossa intenção era de passar o Réveillon em São Petersburgo, porque a paisagem da Rússia, com certeza, mais bonita é no inverno. Nós estivemos lá em 2019, porém no verão. E a nossa intenção, então, era de passar as festas de final de ano em Berlim, com o meu padrinho, e o Réveillon em São Petersburgo. Porém, com a função da pandemia, que estourou de novo, a questão do Covid, começou a aumentar os casos, nós resolvemos não ir. E estávamos pensando, então, agora, novamente, vamos retomar a nossa viagem. Então, vem esse problema aí que está acontecendo agora, né? Entre a Rússia e a Ucrânia. Então, vamos aguardar mais um momento. Uhum. E, Elisiane, aqui no DNA, a gente sempre tem alguns quadros. E o primeiro de todos é o DNA Origem, que é justamente a gente ir para a origem dessa pessoa que a gente entrevista, certo, saber o que tem no DNA dessa pessoa. Quero saber onde é que tu nasceu, se tu é daqui de Santa Maria mesmo, como é que era constituída a tua família, o que, que tu lembra da tua infância? Eu venho de uma família bem humilde, nasci aqui em Santa Maria mesmo, na Vila Carolina. Tenho bastante orgulho, que eu acho que a gente tem que se orgulhar das nossas origens. Sou filha de uma empregada doméstica e de um vigilante noturno. Sou a única menina da casa. Nasci no dia 27 de setembro, que também era aniversário da minha mãe. Estudei na Escola Pão dos Pobres, que na época era uma escola de padres. Depois concluí o segundo grau e fui para a faculdade. Fiquei morando em Cachoeira um tempo, durante o período da faculdade. Depois retornei para Santa Maria, onde tu já colocou, né, os meus trabalhos. Vamos continuar lá na tua infância, volta um pouquinho no tempo. Ah, certo. Quando tu é criança ali na primeira década, na década de 80, desde o início, né, o que, que tu lembra dessa década? Tu viveu, tu teve uma infância de rua, de brincar, tinha essa questão da segurança, de ser uma cidade mais segura. Eu tenho uma lembrança de liberdade. É? A gente corria na rua, a gente brincava até tarde, era super tranquilo. Depois a gente ia para a escola sozinho, saía um de uma casa, ia passando na casa do colega, ia indo aquela turma ali, coisas que hoje, com certeza, eu, se eu tivesse um filho, não deixaria. Eu tive uma infância muito feliz, cheia de amigos, não tenho do que me queixar, assim, apesar de ter a parte difícil, né, por vir de uma família mais humilde. Mas, de resto, assim, eu só tenho boas lembranças. Bons amigos, os meus melhores amigos ainda são os meus amigos lá da infância, lá do meu bairro. Então, acho que posso dizer que tive uma infância muito legal. E nessa infância, o carnaval, ele já aparecia, assim, como uma paixão. E a odontologia também, a parte de saúde, tu já era um pouco ligada a isso, mais ou menos? O carnaval, sim. Eu até tenho uma redação, que eu não achei lá hoje, que eu fiz na escola a respeito do carnaval, que o meu sonho era ir assistir o carnaval na Marquês de Sapucaí, que acabamos indo, né, há uns anos atrás. Mas eu lembro de ter escrito essa redação, assim, com toda a emoção, como se eu estivesse lá, participando e desfilando. Então, o carnaval eu sempre fez parte, eu sempre acompanhei, achava lindíssimo, né, aquelas rainhas, o glamour todo do carnaval que tinha em Santa Maria, dos bailes do Clube Caixeiral, que eram belíssimos. A odontologia já veio mais tarde, até porque eu demorei um pouco para me definir para que lado eu iria. Mas, com certeza, foi uma boa escolha e posso dizer que a minha realização como profissional da saúde foi trabalhar no SUS. Que joia. Para ter até esse contraponto, né, de retornar para a sociedade. Com certeza, sim, foi a minha maior realização como profissional e como pessoa. Eu trabalhei aqui em Santa Maria, na prefeitura, trabalhei em Quevedos, e se tiver concurso em Santa Maria, com certeza eu vou fazer, porque o meu sonho é voltar a trabalhar no SUS. Uhum. Quando eu trabalhei aqui, teve um concurso, mas infelizmente, bem naquela semana, a minha mãe teve um câncer e acabou falecendo, então... Mas o SUS é fantástico. Que joia. E ainda falando da infância... Além do... Tu chegou a viver algum carnaval na infância que foi inesquecível? Alguma fantasia te marcou? Tu fazia tuas roupas, alguma coisa desse estilo? Fantasia, na verdade, eu nunca tive, né? A gente cortava um short, amarrava o cabelo diferente, personalizava do jeito que dava.
Mas uma época minha, eu tenho uma prima que também gostava muito da parte do carnaval, que é a Nádia, e ela tinha um bloco, os pangóticos. E aí eu fui rainha do bloco dela. Então essa foi a minha primeira fantasia, assim, real, oficial de carnaval. Mas eu gostava, adorava, e a gente ia muito no Santa Mariense na época. E tu me falou antes que tu não gostava tanto, não era tão fã de concurso de beleza. Não. Mas tu sempre era convidada, né? E tu acabava participando. Quando é que tu percebeu, assim, que tu tinha uma estética bonita? Porque nos anos 80 e 90, os concursos eram basicamente isso, né? Estética. As pessoas tinham que ser bonita, padrão. Diferentemente de hoje, que até nem existem tantos concursos de beleza justamente por isso, né? Porque perdeu um pouco do sentido. O Miss Universo ainda se mantém, até porque tem uma questão social agora que as meninas estão trazendo bandeiras de, enfim, de saúde mental, de assédio, né? Eu acho que mudou bastante. Brigando por questão de corpo sem padrão, né? Corpo Exatamente. Livre. Jurados agora são só mulheres, não tem mais homens. Então, o Miss Universo está se sustentando ainda em função disso. Mas concurso de biquíni, basicamente, a gente não tem mais. Na época, o que te incomodava, assim, que tu já não era tanto do desfile? Tu já era uma vanguardista aí do não, empoderamento feminino? Não, na verdade, assim, é que nunca foi aquele meu sonho, ah, eu quero ser modelo, porque toda menina, né, acaba que tem esse sonho, assim, mas eu nunca tive isso, eu acho que eu era mais moleque, assim, eu gostava de correr na rua, eu gostava de brincar, eu gostava de fazer outras coisas, né? E, na verdade, eu acho que dos poucos concursos que eu participei, que eu aceitei, foi com a vergonha de dizer não. Uhum. Né? E foram quais, tu lembra, então, alguns concursos que tu participou? Eu acho que participei de uns 3 ou 4. Teve um que foi um Miss Santa Maria, que eu lembro que foi eu e a Evelise Pereira, ficamos o dia inteiro no Alfredo Campos, que já faleceu, né, nos arrumando e tal, e conseguimos nos atrasar para chegar no concurso e fomos desclassificadas. Eu lembro que, acho que foi a Yara, na época, que nós chegamos, ela disse assim, ah, vocês estão atrasadas, vocês estão desclassificadas, se quiserem, né, participar, ok. Daí a gente vai participar, a gente tá desde manhã, em função de tudo. Então, na verdade, nunca me dei bem também nos concursos. Depois eu participei de um concurso de Rainha dos Balneários, talvez. Tinha Garota Verão, Garota Dourada, Rainha dos Balneários. Eu fui Garota Verão de uma cidadezinha do interior, aqui da Quarta Colônia, que na verdade eu fui participar por Nova Palma, e aí as meninas na hora disseram, bom, se ela participar, a gente não vai participar, porque ela não é da cidade. Aí me colocaram por uma outra cidade lá, que agora até me fugiu. E tu ganhou? O nome, sim. Daí fui participar por essa cidade, fui a Bagé, mas aí não passei, né, pra fase seguinte. Então eu acho que eu já ia tão negativa, assim, pensando, ai meu Deus, que eu fui aceitar? Isso aí já dava... Até que veio o carnaval de 1997. Que idade tu tinha em 97? Eu tinha 17 anos. Tá, aí tu já sambava, tu já tinha o samba no pé, ou tu foi correndo atrás? Tu aceitou na hora esse convite pra ser representante da... Não, até foi uma conversa, foi o seu Augusto, na época, que era o presidente da associação. E ele era fotógrafo, na época, que Santa Maria também. E aí ele me convidou, né? Me convidou pra ir lá conhecer a associação e tal. E aí eu fui, no primeiro momento eu falei pra ele que eu não tinha interesse, porque até eu tinha vergonha, né, de estar lá, dançando e tal, e não era... Aí, mais algumas conversas e eu acabei aceitando. Então, aí teve o concurso interno, com mais algumas meninas, nesse período, aí passou para os ensaios, né, porque samba no pé, assim, não tinha. Tinha aquele samba que a gente ia nos bailinhos ali e tal. Mas daí tu participou do interno Participei e ganhou. Participei do concurso interno e aí fui eleita, então, a rainha do clube. Eu não lembro se eu tinha sido rainha de festa deles nessa época, eu acho que anterior ao rainha do carnaval. A tua ligação com o clube era... Nenhuma, foi uma coisa assim... Foi um convite mesmo. Um convite mesmo. Pra representar a associação. E foi... muito legal, assim, eles foram, era uma família mesmo, sabe, assim, eles cuidavam da gente, eles davam todo o apoio, então tenho boas recordações. Tinha algum tema essa fantasia dessa época ou a que tu usou no concurso municipal? Não, a única coisa que também aconteceu foi que a minha fantasia era a fantasia amarela, que eu me inspirei na fantasia da Juliana Bordin, que tinha sido rainha do carnaval do esportivo, e eu escolhi baseado na cor. Quando eu fui experimentar a minha fantasia, era branca. Aí eu disse, tem alguma coisa errada, minha fantasia era outra. Então ali, já era um aviso, olha,
Alguma coisa tá... E por que isso aconteceu? Tu ficou sabendo na época? Eu não... Eu, fizeram pelo que eu errado? Entendi, não. Eu acho que a mãe da rainha infantil chegou e disse que não, que aquela cor amarela era da filha. Ah, entendi. Né? E aí a Clarissa, que na época fez, né, as fantasias, começou a confeccionar e aí não teve volta. Aí fiquei eu com a fantasia branca. Entendi. E a Jennifer com a fantasia amarela. Tá, então a gente tinha um contexto nesse Rainha do Carnaval 97. Como eu falei, o concurso Rainha do Carnaval em Santa Maria, naquela época, mobilizava centenas, milhares de pessoas. Sim. Porque eram várias associações, clubes, escolas de samba, cada um tinha sua representante, cada um tinha sua torcida. Eram as rádios lá dentro transmitindo, eram os jornais acompanhando. Era, de repente, talvez o maior concurso de rainhas do Rio Grande do Sul, né? E tinha toda essa expectativa já normalmente. Tínhamos a Yara Lima, que foi a nossa Sim. convidada de quarta-feira, que foi rainha do carnaval e que depois de vencer o Rainha do Carnaval, ela começou a preparar rainhas, né? Para que aprendessem o samba, para que fizessem uma apresentação. E em 97, ela tinha ensaiado, inclusive, a Patrícia, Fossati Ferigolo. E a expectativa dessa tradição, né, de ganhar... Como é que tu já chega nesse contexto, sabendo que na época a tradição também era tênis, Dores, eram dois dos maiores vencedores, Sim. que a Yara Lima já era ali um quartel de rainhas do carnaval, era uma escola de rainhas do carnaval, assim como a Venezuela é uma fábrica de misses, e Yara Lima era uma fábrica de rainhas do carnaval. Tu já sabia tudo isso na época que tu estava indo participar, com que cabeça? Tu já vai na maior pressão, porque tu sabe, né? Bom, o normal era tênis, dores, tênis. Isso já era em todos os concursos da cidade. Então tu já vai, mas tu tem aquela esperança, não. Vou dar tudo de mim e seja o que Deus quiser. Mas a minha intenção também, claro, tu quer ganhar, né? Tu quer, mas... Eu queria mais era me divertir, era participar, porque eu acho que na época o fato de tu participar representando uma entidade já era o máximo, né? Porque tantas meninas gostariam de estar ali e tu estaria ali. Mas claro que quando tu olha assim e diz, bom, a coisa vai ser pesada, então... Aí tu olha pro lado, tem Patrícia Possati Ferigolo, que foi garota verão, não lembro se ela foi garota dourada, mas acho que sim. Acho que sim. Foi rainha, tava prestes ali a concorrer e a ganhar a rainha do carnaval. Ela foi Miss Brasil, ela era um ícone de beleza. A expectativa toda era em cima dela. Então ela era, sim, aquele padrão de beleza, ícone de beleza da cidade e ainda preparada por Yara Lima. Por Yara Lima, então... E, de repente, no concurso, eu gostaria que tu narrasse agora, tipo, essa noite do concurso. A tua apresentação, o teu sentimento e até a hora da revelação que tu foi a rainha do Carnaval 97. É que na hora, assim, é uma pressão tão grande que tu vai ali, aquele um minuto, que eu acho que era na época, um minuto ou dois minutos, parece que durava 10 minutos. Então, só queria ir lá, fazer a tua apresentação o melhor possível e... sair que desse logo aquele resultado, né? Então tu vai lá, olha aquela multidão ali. A nossa torcida na época era a maior torcida, né, da associação, o povão. Então todo mundo gritando teu nome, todo mundo torcendo por ti, e tu pensando, bom, vou tentar dar o melhor de mim, porque eu sei que lá atrás, né, foi, eu acho que a maior emoção, assim, que eu já senti, a maior pressão também, porque antes disso eu tinha resolvido desistir, que eu não queria, porque era muita pressão, era, né, de fato, tu tem que ir lá. E aí eu falei, bom, eu não quero mais. Aí, bom, tu não quer mais, tu vai ter que pagar a tua fantasia. E como que eu ia pagar a minha fantasia? Eu digo, então, vamos seguir em frente. E no dia, demorou muito pra dar o resultado, nos apresentamos. Na época tinha o maiô, depois fantasia. Foi no Farrezão? Foi isso? No Farrezão. Farrezão lotado. Lembra quantas candidatas eram na categoria adulta? Eu era o número 8, eu não me lembro agora quantas tinham, umas 12 talvez. Eu me lembro que acho que teve uma menina que desistiu, não lembro, a Carla, acho que era o nome dela. Acho que essa menina não chegou a participar. Mas eram muitas meninas, belíssimas, todas muito bonitas, fantasias bonitas, samba no pé. E eu te confesso assim, que a minha expectativa da vencedora nem era a Patrícia, era a Janaína Vasconcelos. Tanto que ela foi para o estadual e trouxe a faixa.
ela foi representando uma outra cidade. Ela ganhou o estadual naquele ano. Naquele ano. E tu chegou aí também no estadual? Sim. Tu e a Patrícia? Eu e a Patrícia fomos, colocamos a fantasia, nos preparamos toda, tivemos o ensaio, né, da tarde. Eis que na hora de irmos para a apresentação, o elevador lotado, aquele monte de mulher correndo para lá e para cá e tal, eu digo, não, eu vou pela escada. O que que acontece? Caio na escada e torço meu pé. Gente! Eu não participei do estadual. E quem ganhou foi a Janaína Vasconcelos, que tinha participado aqui, representando, acho que o Minuano de Camobi. E eu sempre dizia, a Janaína vai ser a rainha do Carnaval de Santa Maria. Eu nem apostava tanto no tênis ou nas dores. Eu sempre dizia, a Janaína, a meu ver, é a... Tanto que daí, no ela regional, ela ganhou o Carnaval. E Santa Maria não figurou nem entre os Santa três? Santa Maria, eu acho que não ficou nem entre as três. Eu lembro da Janaína sendo a rainha. E tu foi pro concurso e no fim, na escada, torceu o pé e ficou assistindo só. Caí na escada, lá embaixo, com fantasia, com tudo. Sim. E torci o pé. Tá, vamos voltar. Isso aí foi um spoiler do que ocorreu no estadual. Sim. Mas volta, lá estamos no dia, na noite do municipal, no Farrezão, torcidas a mil, expectativa a mil. Tu tinha esse palpite certeiro aí da Janaína, isso. Mas as outras pessoas que entendiam de concurso de beleza e tal, miravam já na Patrícia. Miravam Ferigolo. Na Patrícia. Foi, eu acho que, o mais longo da história também, porque demorou muito aquele concurso, tiveram as apresentações... E demorou muito para sair o resultado. Muito, assim, olha, foi uma coisa absurda. E todo mundo comenta, mas o que está acontecendo? Que demora tanto e tal. Tanto que eu falei para o Luciano, olha, eu acho que já está... Provavelmente vai ser a Patrícia, né? E a Patrícia, a Tiziane, não lembro, que era do tênis. E eu espero que entre a Janaína, apesar que eu acho que ela deveria tirar o primeiro lugar. Mas tá, tá doendo a minha cabeça, né? Vou tirar esse negócio e quem sabe a gente não volta, falei pra ele. Porque total, o povo vai estar todo empolgado ali, nem vai notar que a gente não está. Quando eu tirei a minha cabeça, então, que ele me ajudou a tirar, estava me desmontando, chegou um repórter e disse assim, mas isso sei lá quanto tempo depois da apresentação. Estamos aqui, vamos entrevistar a Rainha do Carnaval de Santa Maria, representa a Associação dos Empregados da Aviação Férrea. E eu lembro que eu olhei pro Luciano e digo, ele tá de deboche, né? Que, ou ele errou, né? Avisa ele. Aí o Luciano volta e diz assim, coloca essa cabeça porque a gente ganhou. Ganhamos adulto, ganhamos infantil e ganhamos melhor torcida, é verdade. Tanto que nas fotos, eu tô sempre segurando a cabeça. E eu não acreditava, eu disse... Claro que eu queria muito aquilo, mas era uma coisa que a chance era muito baixa de alguém tirar o título de Patrícia Ferigolo. Aí fomos, ganhei ali, aquela alegria, uma coisa que até hoje eu não sei explicar. Fui para casa, dormi como uma rainha e no outro dia acordo com a minha mãe dizendo, levanta que tem um pessoal da rádio aqui dizendo que tu não é a rainha do Carnaval de Santa Maria. Agora... Para aí essa história, porque ela viveu, como vocês ouviram agora, ela viveu a emoção de ter sido chamada Rainha do Carnaval de 97, num concurso que tinha uma expectativa gigante. Ela viveu essa emoção, né? Uma emoção, como tu falou, que tu, uma das maiores da tua vida, talvez a maior, né? De ter um estádio lotado, gritando teu nome. Ela vai dormir como uma rainha e acorda com informação de que talvez não era bem assim. A sequência dessa história nós vamos ouvir no próximo bloco do DNA. A gente já volta com mais Elisiane Rui, rainha do Carnaval de 97. Uma das, porque eram duas rainhas, né? Mas ela já conta essa história na sequência, a gente já volta. Um novo curso pode ser o início de um novo futuro. Na Ubra, quem faz segunda graduação tem desconto de 80% no primeiro semestre e 30% até o final do curso. E não precisa fazer vestibular. E você pode estudar do seu jeito, presencial, EAD ou híbrido. Mais reconhecimento, mais recomeços. É hora de colocar mais Ubra na sua vida. Casa, no jardim, no seu dia, pra solucionar, pra trazer alegria e deixar o seu espaço muito mais feliz. Estamos aí, a
Madame Camobi Máquinas, a locadora de Camobi. Para não complicar, para simplificar, ligue 3029-2251. Madame Camobi Máquinas, a locadora de Camobi. A Doc Imóveis entrou no mercado com o objetivo de não apenas vender, construir ou assessorar, mas entender as suas necessidades, fazendo parte da sua realização pessoal e da sua história. Poder realizar seu sonho é o que nos motiva todo dia. E com isso, estamos sempre buscando a excelência em todos os quesitos para melhor atendê-lo. Você planeja, idealiza e nós ajudamos a construir o seu futuro. Procure Otávio Doc Imóveis nas redes sociais. Agora, assinante do Diário tem 50% de desconto nos cursos de graduação da UBRA, exceto Medicina. É só enviar o comprovante da sua assinatura no momento da matrícula para liberar o desconto. E se ainda não é assinante, chama o Diário no WhatsApp 55-3213-7272 ou acesse diariosm.com.br e garanta sua assinatura com preço especial. O mercado precisa de professores. Faça sua licenciatura na Universidade Franciscana. Esteja pronto para o futuro. Escolha entre os nossos cursos semipresenciais de letras, português e inglês, matemática, filosofia, história ou pedagogia e tenha flexibilidade para estudar, preparando-se para diversas modalidades de ensino. Garanta sua vaga com a nota do Enem ou fazendo redação online UFN. Inscrições até 4 de março. Saiba mais em ufn.edu.br. Está com sintomas de Covid-19 ou teve contato com alguém positivado? Não fique na dúvida. Realize seu teste no LabMed. Nosso atendimento foi normalizado e estamos com estoque de exames para diagnóstico da Covid em todas as unidades do LabMed. O RT-PCR é padrão ouro no diagnóstico, indicado entre o segundo e sétimo dia de sintomas e para assintomáticos. Garanta a sua segurança e de quem você ama. Procure um dos pontos LabMed e realize seu teste. A revista Persona do Grupo Diário já pode ser encontrada em 11 pontos de venda em Santa Maria. Garanta a sua Persona, uma revista influente, criativa, relevante, otimista e diversificada. Acesse persona.net.br ou chama o Grupo Diário no WhatsApp 55-3213-7272 e saiba qual o ponto de venda mais perto de você. Renove seu escritório corporativo ou residencial com conforto e praticidade na Diferencial Office. Mais de 20 anos trabalhando para melhor atendê-lo. Fone 3222-9030 e acesse o site www.diferencialoffice.com.br. E você, empreendedor de Santa Maria? A Imembuí Microfinanças tem uma super novidade para você. O Juro Zero voltou. Agora você pode tirar até R$5.000, pagar em 10 vezes e sem nada de juros. É só ligar ou mandar um WhatsApp no 99926-7442. Ou ainda acessar nosso Facebook e Instagram e Membuí Microfinanças. Há 20 anos, do lado do empreendedor. Você está no trabalho e deu vontade de fazer o número 2? Isso não é mais problema. No banheiro da sua empresa agora tem Fricô, o primeiro bloqueador de odores do mercado. É só apertar duas vezes antes de sentar no vaso e pronto! Só fica o cheirinho de Fricô no ar. A Cislimpa acertou em cheio, inovando mais uma vez. Conheça mais sobre o Fricô acessando cislimpa.com.br. Acolher em Casa Home Care é uma empresa de prestação de serviços na área da saúde. É especializada em assistência domiciliar qualificada, com equipe multidisciplinar, logística e fornecimento de equipamentos hospitalares para locação e venda, entregues na sua casa. Para saber mais, acesse o site acolherencasahc.com.br e conheça as vantagens de contar com uma locadora que entende do assunto. Amigo que é amigo te ajuda, te entende. Na boa, na ruim, só chamar que atende. Saiu de casa e não lembra se deixou o portão aberto? Relaxa e dá uma espiadinha com toda a calma com a Amigo Câmera. De onde e quando você quiser, sempre na palma da sua mão. Interessou? Então acesse sejaamigo.com.br. Ou se preferir, chama a gente no 0800 645 4200. Amigo.
Viva Conexões Reais. DNA. Cassiano Cavalheiro. Voltamos com o DNA, a identidade da nossa gente. Eu sou o jornalista Cassiano Cavalheiro e sigo aqui ao lado de Elisiane Rui, rainha do carnaval, uma das rainhas do carnaval de 1997, que atipicamente teve duas rainhas, e também dentista, que mora aqui em Santa Maria. Hoje a gente tá tipo uma radionovela, tá um suspense, tá uma emoção, a gente tá contando essa história. Aí tu nos contou agora no primeiro bloco a respeito desse, da revelação, né? Que tu teria ganho, que o radialista ainda te deu o spoiler ainda te entrevistando, isso, né? Antes do anúncio. Tu foi pro palco, recebeu a faixa, recebeu a coroa, viveu toda aquela emoção, foi pra casa e no dia seguinte, Elisiane Rui, como é que foi? Não foi nem no dia seguinte, foram horas depois. Horas depois, que já era madrugada. Isso, porque acabou de manhã aquele concurso. Também foi atípico, né? Uhum. A demora para o resultado. E eu tava dormindo, né? Cansada. Dormiu horas. Dormi horas, horas e acordo com a minha mãe me chamando e dizendo assim, acorda que aconteceu alguma coisa. Tem um pessoal aí na frente e falaram que tu não é mais a rainha do carnaval. E eles querem a faixa. Eu disse, como assim, né? Não sou mais... Como não sou mais? Aí fui lá saber o que estava acontecendo. Aí tava o pessoal da associação, né? Pra me comunicar. E tinha alguma pessoa da rádio, que eu não vou lembrar quem era, né? Pra saber o que estava acontecendo. E aí me explicaram o que teria acontecido. E que eles iriam entrar judicialmente, então, né? E o que que teria acontecido? A gente soube dessa história, inclusive na sexta-feira, quando Yara Druzian e o Carlos Druzian, Luiz Carlos Druzian, estiveram aqui e contaram essa história. O Druzian, inclusive, falou que ele viu as planilhas, ele ficou com uma das planilhas em casa, fazendo o somatório ali de praxe, que ele já fazia, organizava outros eventos, enfim. Havia notado, né, que eram, de repente, por exemplo, se eram 10 entidades, eram 10 jurados. Cada entidade convidava um jurado. E esse jurado não votaria na sua própria candidata. E segundo ele explicou, a jurada que foi convidada pela Associação da Aviação dos Ferroviários teria votado em ti, no caso, que não poderia. Sim. De repente, sem querer, obviamente, né? Não, não deve ter Acredito sido por mal. Sim. E na hora da contagem dos votos também, as pessoas contabilizaram esse voto dela. Foi isso que tu ficou sabendo já na hora ou foi outra história? Eu quero saber a tua versão agora. Na hora, pra ser bem sincera, assim, eu nem sabia o que estava acontecendo e nunca alguém sentou e me disse, não, aconteceu isso, isso, isso. Até quem comentou comigo anos depois foi o Giovanni Becker, que é o cara mais entendido de concurso em Santa Maria. Que a Wanda Portalé, que foi a primeira rainha do Carnaval de Santa Maria, representando a Associação dos Empregados da Aviação Férrea, teria errado na hora de votar. Que não, eu acho que esse sistema de votação até era novo naquele ano. Não era assim que funcionava. E ela teria, então, me dado uma nota que não poderia, somou-se essa nota e me dando o primeiro lugar. É, então, foi isso que aconteceu. E na hora eu fiquei, né? Digo, meu Deus do céu. Toda aquela emoção, tudo que aconteceu lá e agora simplesmente... Mas ao mesmo tempo tu viveu tudo aquilo e ninguém podia te tirar com aquele certeza. Sentimento, aquela celebração, como é que a gente... Me faltou a palavra, mas aquela honraria toda, quem viveu certeza, foi tu. Com certeza, aquela emoção do momento, que eu acho que é a mais importante, na minha opinião, quem viveu fui eu. Então eu acho isso que ninguém podia isso ninguém tirar. Podia me tirar. Por mais que me dissessem, olha, então agora tu vai devolver a faixa, ok. Mas a rainha daquele momento fui eu. E como é que foi a sequência disso? Aí a sequência foi parar na justiça, né? A associação entrou... Eu não sei se foi a Associação dos Empregados da Aviação Férrea ou a Associação das Entidades Sociais de Santa Maria, que na época eu acho que era o senhor Lippo, que era o presidente. Eu acho que era um final de semana, era um feriado, e eu lembro que o juiz disse que não, que perante aquelas pessoas que estavam lá, a rainha eleita
teria sido eu, que não era culpa, o erro não era. Essa audiência aconteceu já nos dias de carnaval, na sequência. É, foi ali na sequência, acho que no dia seguinte, foi logo ali em seguida, né? Uhum. Até que viesse, então... E vocês participaram? As festas do carnaval. E eu lembro... tu ia coroado, tu ia paisana. Que ele perguntou, né, ali na discussão, ele disse que não, que a faixa, né, permaneceria sendo minha, porque perante todas aquelas pessoas que pagaram o ingresso, que estavam ali na torcida, a coroada fui eu. Que, se quisessem continuar, então, com o processo, não iria ter nenhuma rainha. E que a dele me olhou e disse assim, a única alternativa é, então, se tu dividir a faixa com ela, tem algum problema? E eu, na hora, assim, tipo, por mim, não. Não sei se o pessoal da associação gostou ou não, mas... Nem consultou, tu tomou não, uma decisão por Não, eu tomei uma ti. Decisão por mim, porque, assim, não tinha sido erro nem meu, nem dela. Exatamente, é o que eu ia te perguntar. Por que tu tomou essa decisão? O que passou na tua porque cabeça? Porque eu acho que era a coisa mais justa, né? Tanto pra mim como pra ela. Obviamente que ela gostaria de ter... Ela, a Patrícia Possati Ferigolo. Vamos isso, retomar os nomes isso, pra quem a começou Patrícia. A ouvir agora. A Patrícia, que já era avisada, era, como eu falei, garota verão, garota dourada, tinha ganho, ou ganhou depois o Miss Brasil. Ela já era um nome que era cotado, né, pra ser, que vai concorreu, geralmente vai ganhar. E daí teve toda essa surpresa da Elisiane ser anunciada e no dia seguinte, nos dias seguintes acontecer toda essa reviravolta. Isso. E tu tomou essa atitude, então, de te colocar no lugar dela, foi isso? Com certeza, porque, bem como o juiz disse, o erro não foi nosso, né? Então, não seria justo me tirar a faixa, que pra mim, hoje, pensando, digo, se tirasse a faixa também, o que isso iria... Uhum. Trazer na minha vida de positivo ou negativo? Nada. Mas eu achei justo porque ela tinha essa expectativa, assim como eu tinha essa expectativa. Não foi erro dela, não foi erro meu, né? Foi um erro dos jurados, uhum. Que até no Miss Universo aconteceu depois, aconteceu, né? Aconteceu no Miss Universo, aconteceu que... no Oscar de entregar isso. Prêmio errado. Então eu acho foi que uma o vanguarda. Mais justo foi termos duas rainhas do carnaval. Pena que não viram na hora, de repente, né? Pra que as duas pudessem ter tido essa emoção de viver aquele momento. Porque quando é na hora, como foi no Miss Universo, sim. E como foi no Oscar também, conseguiram consagrar... Né? No momento, as duas partes. Exatamente. Pena que... Até eu nunca conversei com a Patrícia a respeito, o que ela sentiu no dia seguinte, sabendo uhum. que então né, uhum. seria coroada a Rainha do Carnaval de Santa Maria. Mas eu acho que no momento foi a coisa mais justa a fazer, tanto por mim quanto pra ela. E quem se beneficiou foi Santa Maria, que teve duas rainhas belíssimas. E tu conversou com a Patrícia depois? Vocês se falaram na vida, assim, mais vezes? Olha, falei com ela há 2 anos atrás, eu acho, porque depois eu acho que ela foi embora também de Santa Maria uhum. e nós não tínhamos nenhuma amizade, nós nos conhecemos uhum. ali e... Colegas de concurso. Colegas de concurso, apenas, uhum. nada mais. Até um dia que ela vier a Santa Maria, gostaria, né, de vamos conversar, sentar e vamos conversar a respeito e dar um pouco de risada. Diário de Santa Maria vai promover esse reencontro, então vamos contatar a Patrícia, quando ela estiver para Santa Maria a gente tenta fazer esse reencontro. Elisiane, a gente tem um quadro aqui no DNA também que se chama Diagnóstico, que são algumas pessoas especialistas nos nossos entrevistados que vão falar a respeito de quem é essa pessoa. Então a gente perguntou a alguns especialistas em Elisiane Rui, quem é Elisiane? Vamos ver se tu reconhece. Vamos ouvir 2 depoimentos, os 2 primeiros? Vamos ver. Então, Elisiane Rui, dentista, empresária... Adoro uma cozinha, adoro viajar, conhecer lugares novos. É uma pessoa muito verdadeira, uma esposa muito dedicada. Para mim, uma pessoa muito especial. Minha amiga, uma irmã que Deus me deu para minha caminhada. Temos uma amizade de longa data. Já passamos muitos momentos juntos, uns bem tristes, muitos felizes, muitos momentos felizes, tanto da minha vida quanto da dela. Pude participar de momentos bem especiais da vida dela. Então, ela significa muito para mim. Um grande abraço e obrigada pela tua amizade, sempre. Beijão. Oi, eu aqui para dizer que Elisiane é uma mulher muito especial,
Ela é linda, simpática, gentil, bem-humorada, que ama os gatos, ama o carnaval, adora viajar e fora seus talentos na odontologia e na gastronomia. Mas, principalmente, ela é o tipo de pessoa que coloca dedicação em tudo o que faz e se entrega aos próprios sonhos e batalha por aquilo que acredita. Tudo o que você faz, Elisiane, faz bem feito. Competência e empenho são duas palavras que te descrevem bem. E por isso que eu te admiro muito e te desejo sucesso sempre. Um beijão. De quem foram essas vozes? A primeira é a minha comadre Angélica, né, que é minha amiga de uma vida inteira. O filho mais velho dela é meu afilhado, Luiz Fernando. Tem um carinho muito grande, como ela disse, né? Somos irmãs de alma. Sou muito grata pela amizade da Angélica. E a segunda é a minha prima, a Núbia. Uma Sim. queridona, assim, a Núbia, uma pessoa de um coração gigante. Ela é o xerox da minha tia, que é a mãe dela. Gosto muito da Núbia. Muito obrigada, Núbia, pelas tuas palavras. E saiba que eu te quero muito bem. Isso é uma coisa... Vamos ouvir mais dois depoimentos, vamos ver se ela reconhece essas duas vozes. O que dizer da minha amiga Elisiane? A Elisiane é uma pessoa muito querida para mim, né? É um presentão que o Carnaval, ou mais especificamente o Rainha do Carnaval me deu, né? O concurso Rainha do Carnaval. Eu sou um fã desse concurso, então acabei conhecendo a Elisiane, né, que é uma pessoa queridíssima, divertida, bem-humorada, né, que tem um senso de humor aguçado, assim como eu. Então a gente sempre se deu muito bem, a gente sempre brincou muito, né, a gente, quando se encontra, a gente não se fala muito a toda hora, mas quando a gente se encontra é uma festa, né. Então a Elisiane é uma das rainhas do Carnaval de 1997, de Santa Maria, né? Ela representou a Associação dos Empregados da Aviação Férrea e é uma pessoa que eu, assim, que eu vou te dizer que ela é uma pessoa que eu tenho um carinho especial, assim, e é uma amiga que eu quero levar para sempre, né? E tenho certeza que vamos ser amigos para sempre, enquanto houver carnaval, enquanto houver festa, enquanto houverem esses encontros maravilhosos, eu tenho certeza que essa pessoa querida vai estar sempre do meu lado, tá? Um beijo, Elisiane, parabéns por essa homenagem mais do que merecida, tá? Um beijão, fica com Deus. Elisiane Rui. Uma irmã, uma amiga, uma pessoa de bom coração, uma pessoa simples, uma pessoa pra frente. Elisiane Rui, minha irmã, minha família, pessoa de quem eu gosto muito. Na realidade, adoro ela. Uma pessoa maravilhosa. Beijo no teu coração, minha irmã. Continua assim. Essa pessoa, em poucas palavras, especial. Uma pessoa iluminada. Que Deus te ilumine agora e sempre. E essas duas vozes aí, de quem são? O Giovanni Becker, que para mim é o maior missólogo que existe. O cara sabe tudo de concurso e é uma figuraça. Bem como ele disse, foi para mim também um presente ter conhecido o Giovanni, né? Uhum. Nesse meio do carnaval. E a gente não se fala muito, assim, não se encontra muito, mas quando a gente se encontra, sempre a gente faz uma festa e a gente se quer muito bem. Beijo para ti, Giovanni. O meu irmão Marcos, né, um dos meus irmãos, é o meu irmão mais próximo, assim, é com quem eu mais troco ideias, mas também é aquele cara que adora bichos como eu, então a gente tem uma ligação. Que joia. E vamos ouvir agora um último depoimento dessa tarde, vamos soltar aí mais um. Boa tarde, ouvintes da CDN. A Elisiane é uma excelente companheira. Ela está sempre
presente, sempre atenta às coisas que acontecem em torno de nós. Ela tem uma personalidade muito forte, sempre decidida, sempre muito ativa. E como característica que eu gostaria de ressaltar é a solidariedade que ela tem, a preocupação que ela tem com as pessoas que foram menos afortunadas na vida. Que bonito, de quem é esse depoimento? Esse é o meu marido, Nereu, que essa é uma outra história da minha vida que depois eu te conto fora dos bastidores. Eu já ia falar isso. É o amor da minha vida e eu conheço ele desde a barriga da minha mãe. Então, conheço ele há 42 anos. E essa questão social sempre é uma coisa que te acompanha também, de solidariedade, de se preocupar com o próximo? Com certeza. Eu sempre me preocupei, talvez por eu ter vindo, né, de uma família muito humilde, mas eu sempre lutei por igualdade, seja de gênero, seja de tudo, assim. Eu acho que a igualdade social é uma coisa muito importante, então eu me preocupo com as pessoas ao meu redor, mesmo que eu não conheça uma pessoa, eu gosto de ajudar e gostaria que todos, né, fizessem o mesmo. E é uma coisa que me dá prazer, é ajudar as pessoas que precisam. Por isso que eu te falei antes do SUS, que para mim foi a minha realização, foi trabalhar no SUS, onde estão as pessoas que mais precisam. Joia. E Elisiane, se hoje tu pudesse entrar numa máquina do tempo e voltar lá para trás, para tua vida, para tua infância, ou para tua adolescência, ou para aquela manhã onde tu recebeu essa notícia que tu não era mais a rainha do carnaval de 97, o que que a Elisiane de hoje falaria para a criança ali dos anos 80 que não sabia o que ia acontecer da vida, ou para essa jovem que teve a faixa posta em jogo? O que que tu ia falar para acalmar essas Elisianes do passado? Eu acho que a vida é para frente, que não é por um problema que tu vai parar tudo, que tu vai ter desesperar, que para tudo tem uma solução, né? Então eu acho que tu tem que acreditar naquilo que tu quer, tem que acreditar que as coisas podem ser melhores e correr atrás. E que, como no meu caso, tudo tem uma solução. Não é mais a rainha? Pode dividir a faixa? Pode. Eu acho que o dividir é uma coisa muito importante. Que joia, isso falar. Essa tua decisão que marcou a história do Carnaval de Santa Maria diz muito, né, a respeito da tua personalidade. A gente vai continuar então com o nosso último quadro, que é o check-up. Eu vou falar aqui algumas frases ou palavras, tu vai me responder também a primeira coisa que vier na tua cabeça. Olhando para trás, o que tu mais te orgulha na tua trajetória? De quem eu me tornei, que poderia ter... Tinha vários caminhos errados para seguir e eu sempre escolhi os caminhos certos. E tu tem algum arrependimento? Talvez o único arrependimento da minha vida tenha sido não dizer em vida para minha mãe o quanto eu tinha orgulho dela. Mas ela deve ter sentido isso, tu acha, certeza. Uma saudade? Dos meus pais. Uma ambição? O que tu ainda quer fazer nessa vida? Eu não sei se fazer, mas eu gostaria de ver um mundo mais justo. E o que te traz paz quando tu tá um pouco para baixo, vendo essa realidade aí que é tão dura aqui no país, também agora lá fora mais do que nunca? O que que te acalma, assim? O que que tu vai fazer? Qual que é teu refúgio? A fé. Eu acho que a fé é o meu maior refúgio nos momentos difíceis. Uhum. E o que que te tira paz? Quando tu tá bem, tu tá zen, assim, tu vê alguma coisa acontecer, isso te irrita, te tira paz, te tira... Injustiça, seja ela qual for e com quem for. Um lugar em Santa Maria. Olha, é difícil porque eu gosto muito de Santa Maria. Sempre disse isso, que é muito bom viajar, mas é muito bom voltar. E o que que a cidade significa pra ti? A minha história, a minha vida. Santa Maria significa a minha história. E... o que que te manteve em Santa Maria esse tempo todo que tu foi, voltou e ainda está aqui? Eu acho que os amigos, a família,
apesar de eu me achar uma pessoa do mundo, que eu me adapto bem em qualquer lugar, acho que foi isso. Eu tive a oportunidade de morar em Berlim, na época, né, do, lá de 97, após aquele carnaval. No pós-carnaval, sim. Cheguei aí, fiquei um período, e aí eu tinha um namorado aqui, tinha minha mãe toda, né, aquela... Resolvi voltar. Então eu acho que Santa Maria ainda me faz bem. Joia. E se tu tivesse que te definir em uma palavra, quem é Elisiane Rui? Elisiane por Elisiane. Eu sou uma pessoa justa. Aê. Uma boa prova disso, né? Essa história que tu acabou de nos contar aí, esse resuminho da tua vida. Quero te agradecer muito por ter vindo ao DNA, contar mais uma vez essa história pra gente, que é uma história que é icônica, né? A cidade inteira lembra, como eu falei, as pessoas que vieram aqui em função do carnaval, que são ligadas ao carnaval, que amam o carnaval, todas citaram esse concurso, concurso como um momento icônico, né? Como, um carnaval atípico, mas não de forma negativa, né? Foi um equívoco que aconteceu, que acabou... não subtraindo, mas sim multiplicando, né? As rainhas foram duas ao invés de uma, e isso foi muito legal. Quero agradecer também a forma que tu leva essa história, rindo da situação, rindo de ti mesmo, sabe? Tipo, não pesando e mostrando também que foi tudo bem. E muito obrigado por ter vindo aqui conversar com a gente, dividir a tua história aqui com os nossos ouvintes do DNA. Eu que agradeço pelo convite, espero, né, que tenham... Os ouvintes, amantes do carnaval, tenham gostado de relembrar essa história icônica do nosso carnaval. E aguardo, então, a nossa outra rainha para a gente conversar mais um pouquinho. Tomara que role, né, esse encontro, uma hora dessa. Patrícia já não mora mais aqui, mas quando estiver em Santa Maria, a gente vai tentar promover esse encontro. Vamos ver se ela vem também ao DNA participar com a gente. E também espero te ver em outros carnavais. Espero que a cidade aí, ó, volte a respirar carnaval, que a gente veja carnaval em clube, que a gente veja carnaval no Farrezão, no Rainha do Carnaval, carnaval de rua, por que não? Apesar, né, de a gente estar 6 anos sem carnaval, era uma tradição muito grande, tomara que volte. A gente está sempre torcendo, sempre acompanhando esse cenário e sempre vamos estar aí dando voz para os amantes do carnaval e das outras culturas todas também. A gente volta com mais DNA na segunda-feira, com Kellen Caldas, que foi também rainha do carnaval, que é a nossa colega aqui do jornal, que é apresentadora do Jornal do Diário. E então, semana que vem, a gente volta com mais DNA com Kellen Caldas. Até lá, fiquem bem, até mais.